pessoal, agora sim, né, Samuca? Agora sim, graças a Deus. Mais um requerimento aqui pro sítio. Olha aí, mais um requerimento, pessoal. Como vocês viram aí nos últimos vídeos, pessoal, a gente tava um pouco preocupado, né? Aí por questão dos nossos peixes que tá lá no nosso açude. E agora acaba de chegar um pipa d'água, pessoal. Compramos um pipa d'água. Aqui na nossa região tá custando R$200. 10 mil litros. 10 mil litros. É, a gente falou aí com alguns. Com algumas pessoas, né, que pode ajudar aí na parte do político, mas até agora nada, né? Nada. Mas é assim, eu mesmo particularmente, pessoal, prefiro comprar do que estar devendo favor aos outros, né? Isso. É, se chegar, é bem-vindo. Seja bem-vindo, né? Isso aí. Mas estamos muito felizes, pessoal, como vocês viram lá, né? Vamos mostrar mais um pouco para vocês como é que tá. E é isso, pessoal. Hoje não tá. Hoje é assim, não tá aqui quente, quente como tava ontem. Mas tá. As nuvens aqui, ó, cheia d'água, mas. Tá cheia d'água as nuvens. Deus ainda não liberou água, não. Foi, Deus só libera água no tempo certo. Não é no tempo que o homem quer, não. É no tempo que ele quer. Porque quem manda é ele, quem é dentro do tempo é ele. Nós somos apenas servos, né? Olha, esse ventinho maravilhoso aqui, coisa boa. E daqui a pouco eu vou chupar uma manguinha ali. Chupar uma manguinha, só é não. Bom. Ixi, rapaz. O senhor ficou só fazendo os vídeos, aí eu fiquei contado, né? Aí, nós viemos pra cá. Foi, né? Bora comer manga. Comer ou chupar? Os dois. Mastiga. Olha, mostra aqui, manga. Pessoal. Também enchemos aqui também a caixa d'água. 1.000 litros d'água. Eita, que água limpinha, ó. Não é água da Compesa não, pessoal. É água de uma barragem aí. Ó, enchemos também o toné de água ali. Bom, como vocês viram, pessoal, tava limpando aqui ontem, né? Eu vim sozinho. Hoje é feriado. Aí Samuel hoje não tem aula para ele, né? Feriado estadual. E, ó, uma aguinha, agora essa aguinha aqui é boa, né? Pra gente lavar alguma coisa aqui quando precisar. Aí também tava trazendo água de casa, pessoal, aproveitando a oportunidade e trazendo na mala da moto essas garrafinhas de água. Mas eu acredito que em breve, breve, Papai do Céu vai mandar água pra nós. E aqui, ó, essa maravilha aqui, se liga. Ó, olhidinho na hora. Ó, que mais? Eu chupei um bocado aqui ontem, Samuel, deixa eu ver ela. É porque quem chupa é os passarinhos, né? É. Olha o ninho ali, ó, não tem visto nenhum. Mas eu vou dizer uma coisa a tu. Ontem eu vi um movimento aí. Ali era um ninho de rolinha. Aí, quem tá fazendo ali é o tipo de passarinho que tomou o ninho e tá revitalizando o ninho. Você observa que tá diferente aí. É o tipo de passarinho. Depois eu vejo qual é o passarinho que tá fazendo. Olha, a limpeza ficou bacana, ficou top aqui. O restinho da água, água não, ela tava lama, né, na caixa. Aí jogamos já por aqui, no nosso pomar. E como sempre, né, Samuel, quando a gente chega aqui, tem sempre uma novidade bacana, né? Por isso que isso nos alegra e nos incentiva a estar cuidando aqui das coisas. Qual é a novidade? Olha pra cá. Ó, mais uma novidade aqui, vocês viram no último vídeo. Agora, Samuel. E o cheiro, viu? Rapaz! É doce puro. Você sente o doce, né? No... Sente o cheiro aí, pessoal. Tenta sentir o cheiro aí. Eita, manga deliciosa. Ó, e caiu agora pouco, pai. E assim, ela não tá madura não. Inclusive, eu botei esses capim aqui pra quando ela cair. Amortecer. Foi, amortecer, não machucar. Mas funcionou. E quando eu chego aqui, pessoal, deixa eu mostrar. Aqui de frente, quando você chega, aí você vê essa lindeza dessas flores aqui, ó. Quem é amante de flor, eu mesmo eu sou. Eu gosto demais de flor. Mas olha que lindo aqui na nossa frente. Isso aqui, gente, vocês que estão nos acompanhando, vocês vão ver como é que vai ficar isso aqui. Isso aqui vai ficar fechado, vai ficar aquela cerca viva, toda florada. Vocês vão ver aí e vão... contemplar aí muitas coisas aí no decorrer aí das nossas aventuras, né, pessoal? Muito bom. É lindo. E eu, pessoal, só tenho a agradecer primeiramente a Deus e a vocês que nos acompanham,
que nos prestigia, que gosta da família Xavier, que realmente eu vejo aí, pessoal, que quem assiste esse tipo de vídeo aqui é pessoas que verdadeiramente gostam da gente, gostam do nosso jeito, do nosso sotaque, mesmo a gente falhando, errando, mas está sempre conosco, sempre nos ajudando, nos orientando aqui. Olha, tem mais fruta por aqui, pessoal, que bacana, viu? Tá aqui, Samuel, tu deixou aqui a corrente. Tá. Aguinha, na sombra, caixinha cheia. Graças a Deus, eu tô muito feliz, pessoal. E você, como é que você tá? Tá feliz também? Com certeza, pessoal. Com certeza você está feliz. Que é bom demais. Ontem, né, a gente colhendo aqui, né? Ó, maracujá. Antigamente o pessoal chamava ponche, ponche de maracujá. Aí aquela manguinha que eu colhi ontem, cheirosa. Cadê a manga, só? Mas deixasse lá, foi. Aí tem mais manga aqui, pessoal, é fartura aqui, ó. Quando a gente chega no sítio é só fartura assim, é manga, ó. Pra chupar, é bom demais. Só alegria. Eu não vou chupar aquela manga que Samuel pegou ali agora não, porque ela tá quente. Vou chupar essa daqui, que foi pego ontem, né? Eu colhei, eu acho assim que não foi colhido não, porque caiu do pé, né? Colhido é quando você tira assim do pé, né, Samuel? É. É, eu acho que é isso mesmo. Então é isso, pessoal. Deixa eu dar uma... Vem cá. Dá uma lavadinha nela. Eita, essa água tá quente. Ah, essa aqui tá friinha. Olha que coisa boa, gente. Mas eu vou oferecer, pessoal. Ofereço pra vocês, pra cada um de vocês. Eu ofereço aqui essa manga saborosa, deliciosa, aqui diretamente do Nordeste, pra você que está fora do Nordeste. Tá certo? Pra você. Olha. Mas o pessoal fica pedindo abraço. Então, eu abraço você com essa manga. Ó. Olha, achei que ela passou de... Vê que mel. Ó. Ó. Pessoal, e o bom dessa manga é que a casca dela é bem fininha. Bem fininha mesmo, aí você come com casca e tudo, ó. Bem molinha. E não tem muito fiapo igual a manga espada, né? Essa aqui é a manga tome. Vou passar aqui pra Samuel. Vai chupar agora, Samuel. Olha, bora lá, né? Peraí, pai, que eu vou ensinar um negócio pro pessoal. Peraí, deixa eu dar um vídeo. Já vem ele com as armadas dele? Eita, vai dar errado. Ó, tem gente que ficou perguntando como é que eu fiz aquele negócio na manga. E quem não viu vai ver agora. Aí, ó, olha o que eu faço. Eita, é bem fininha mesmo, pai. A casca. Pra que é isso? Só vai ver. Uma mágica. Ele ó. Sempre com suas brincadeiras. Só vai brincando ele, pessoal. Ó. Ia. Porque essa não sai tão bonita porque a casca é bem fininha. É agora? Fica melhor pra chupar, é? Mais ou menos. Só ouro, pessoal. Então é isso. Chega pra cá. Chama não, senão o pessoal vai querer vir mesmo. É.
Olha, pessoal, a novidade aqui de hoje é essa aqui, ó, essa flor aqui, ó. Que bacana aqui, ó. Foi mãe que plantou aqui. Eu e mãe, né? Plantamos aqui essas flores aqui, mas essa daqui tá chamando a atenção, ó, que bonito, ó. E essa daqui ela é rosinha. Olha que linda. E o pé de mamão aqui, ó, tá chamando a atenção também. E também, pessoal, o que está chamando a atenção também é esses cocos, né? Os cocos catolé aqui no nosso sítio. Ó, eles estão caindo, ó. Pra quem não sabe, esse coco aqui, quando ele seca, ele tem uma amêndoa dentro. Uma polpa. Como o coco daquele que a gente toma água, aquele coco grande de praia. É, olha, pessoal, aqui... Aí o pessoal tá falando, Samuel, sobre a questão do fogão. Quer aproveitar essa pauta aqui e dar uma explicação ao pessoal sobre a questão do fogão, pessoal. Fogão a lenha, que às vezes as pessoas... É, diz aí, eita, mãe Maria, tá se abaixando, tá se esforçando no fogão. É que o fogão a lenha, pessoal, eu quero colocar ele, fazer uma coisa bem feita, tá certo? Aqui, ó, aqui futuramente, já quero mandar um abraço para nosso amigo lá do Recife, que é o irmão Rinaldo. Um abraço, Rinaldo, em breve vamos estar junto aí. Aí eu acredito que quando ele vier aí, a gente vai fazer aqui a sapata. E da última vez quem fez a sapata aqui foi ele, graças a Deus. Obrigado, Rinaldo, pela força que deu. Acaba testado e aprovado, Rinaldo. Veio de bis lá do Recife, né? E foi top demais aí. Aí aqui, gente, eu quero fazer pra cá. A cozinha vai ser aqui, uma cozinha aqui atrás. Então o fogão vai ser aqui, tá certo? Como também muitas pessoas estavam falando aí. Não, muitas não, né? Algumas. Sobre a questão das pessoas que vieram nos visitar, que ficaram aqui, Samuel, sentado no chão. Pessoal, isso é simplicidade, pessoal. As pessoas que vieram nos visitar, elas são simples, elas sentam em qualquer lugar. Que é o nosso amigo John, né? Jonathan John. E Sérgio Araújo, gente humilde, pessoal. Então, eu acredito que pessoas que falam isso, eu acho que não tem humildade como elas têm de sentar no chão como qualquer um. Que tem humildade senta, né, Samuel? Isso aí. Então, assim, pessoal, a gente nem a cerâmica a gente terminou. A gente não terminou aqui não, pessoal. Por isso que a gente assim não tá recebendo visitas assim com frequência, né? E também outra coisa, né, eu quero explicar aqui também que visita não é todo mundo assim, a gente não conhece as pessoas, então a gente não é dizendo que você é uma pessoa má. Você que tem desejo de nos visitar, não é dizendo que você é uma pessoa má, não. É porque, assim, sabemos que não devemos confiar em todo mundo. Mas, assim, para vir visitar, né, como eu, YouTube, e tantos outros YouTube, não é fácil, gente, chegar e pá, eita, vou visitar. Não é desse jeito. A gente tem que conhecer a índole da pessoa, né, tal. Não é de todo jeito, tá certo? Então era essa a explicação que eu queria falar sobre a questão que a gente não tem uma mesa, não tem banco. Nem cerâmica a gente colocou ainda, pessoal. Como é que a gente vai colocar uma mesa aqui, tá certo? Tem muitos projetos, é apenas o começo. Quem nos acompanha aí entende o que eu quero falar. Tá certo? Eu queria dar essa explicação para vocês bem rápido aqui antes de mostrar ali. Né? Aqui atrás, aqui, ó, a gente pretende fazer a sapata aqui. Fazer um... Aqui vai ser cozinha aqui embaixo, cozinha, sala. E em cima vai ser os quartos, tá certo? Isso aí é as próximas construções. E o nosso plano... O Samuel já está aprontando ali em cima, ó, pé de trapear. E o nosso plano principal é fechar aqui esse muro para a nossa privacidade. Tanto a nossa privacidade como a privacidade do vizinho. Como vocês sabem que a gente adquirimos esse sítio para fazer os vídeos para você, mostrar a vida simples, né, as comidas nordestinas. As brincadeiras aqui, entendeu? Então foi isso. Cuida, Samuel, bora? Vem pra cá. Eita, Samuel, não acredito. Samuel em cima do pé de pau, ó. É negócio de menino, né? Então, pessoal, é essas explicações aí, tá certo? Alguns comentários a gente não está respondendo.
porque a gente prefere deixar em silêncio, tá, beleza? Mas, olha, ficou bacana demais, viu? Ficou bacana demais. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou depois de 10 mil litros de água. 10 não, né? 9 mil, né? Porque ficou 1 mil litros ali nessa mão. Mas olha aí, ó. Eita, que ficou bacana agora, olha. Eita. Vem pra cá, Samuel, olha. Fica aí pro pessoal ver. Ver como ficou. Olha. Não fez. Assim, deu uma grande diferença. É pequena, mas grande. É. Porque assim. Pô, como assim? Em comparação ao tamanho do barreiro, foi pouca água. Mas foi muita água em relação à água que tinha. Que tese é essa? Explique mais uma vez. Tinha pouca água. Ah. Aí veio um pouquinho mais de água. Então, mas em comparação ao tamanho do barreiro foi pouca água. Entendeu? Ele disse que para encher esse barreiro aqui tinha que ser uns 100 pipas daquele. Ixi. Olha aí, ó. Então botamos 1%. 100 pipas daquele, dá quantos mil litros d'água? 1 milhão. É, 1 milhão de litros. Molezinho. Enquanto tu tava falando ali, eu já vi o peixe pulando ali, ó. Quer dizer que eles ficaram felizes, viu? Então tá até tomando um banho aqui. E agora com o motor jogando aí a água aí? Pra fazer oxigênio. Fazer o oxigênio. E ele deu outra opção bacana pra gente gerar mais oxigênio pra eles, né? Foi, deu uma ideia legal. É. E uns planos futuros, pessoal, é colocar um aerador aqui durante a noite, né? Pra ficar fazendo oxigênio, que o peixe ele necessita de oxigênio mais à noite. É, ele parece que... Sei lá. Parece que de dia ele fica dormindo, né? De noite é que ele sai pra brincar. E é? Só os que ficam acordados. Pessoal, ele tá tentando ser mais sério possível. Pessoal. Tá vendo, pessoal? Ele quer... Ele tá querendo ser sério, né? Acaba... Já baibando, né? Querendo ficar sério. Né, Samão? Né? Tu não consegue ficar sério não, Samão. Não dá não, mano. Não dá não. Ai, que maravilha. Não dá não. Aí, pessoal, sabe o que é que tá acontecendo? As meninas. Olha. As meninas, sabe? De olho nele. Aí ele quer ficar sério. Aí por isso que ele não tá conversando muito, não. Foi, tá bom. Eu vi você na feira, viu? A mulher contando seus segredos lá, viu? Você não se liga não, viu? Opa, faz tempo, pai. Se faz tempo e agora, né? Nada. É. Cuidado. Cuidado que tu é oveia, viu? É. Oveia não arruma bode, não. É. Cabrito, não. Olha, pai. Olha ele mudando de conversa. Ele mudando de conversa. Dá um aviso aí pro pessoal. Sim. Tem gente que tá com saudade dos meus vídeos no canal. Não é isso? Eu tenho um canalzinho, o canal secundário. Um canal pequenininho, mas é um canal, pai. De vez em quando eu posto vídeo, né? Não é isso, pai? De vez em quando, 2, 3 meses. É. Mas, se Deus quiser, esse dia vai sair vídeo por lá, viu? Eu vou fazer uma pedalada. Pai. Falou em assunto de bicicleta, é contigo mesmo. Pronto, aí, olha. E tem um negócio, pai, que o povo vai ter que ver. Tem a bicicleta que eu ganhei de presente. Certo. Teve que mudar um negócio nela. Aí não conta nada não. Deixa para o pessoal ver lá seu vídeo lá. Vou apresentar no canal que foi o que aconteceu com a bicicleta. Aí fique ligadinho que vai aparecer lá. E eu vou ter que ir para a Agrestina de bicicleta para fazer um negócio na bicicleta. Olha aí. Homem, deixa de conversa. Esse, o assunto dele é só bicicleta, pessoal, agora. Por isso que ele não quer falar conosco mais. Olha, já ligamos aqui, pessoal, como tá agora. Ficou bacana. Esperar agora a vontade de Papai do Céu mandar água pra gente. E queremos agradecer. Obrigado, pessoal. Obrigado aí. Senta aqui, Samuel. Vamos sentar aqui, ficar aqui. Mais à vontade aqui. Pessoal, ó. Agora ficou bom, ó. Foi. Só aqui. Imagina, pai, quando aqui tiver tudo cheio. Tomar aquele banhozinho no sol quente que tá hoje, hein? Hoje, Então, pessoal, olha, muito obrigado. Você que gostou, curte, compartilha. Você que não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal. Acompanha aí a nossa saga, aí as nossas aventuras, tá certo? Foi mais uma aventura aí na sua tela. Obrigado por tudo. E fique ligadinho para novas aventuras. Isso mesmo. Tchau. E obrigado. Tchau, gente. Muito obrigado. Valeu. Valeu, pessoal. Até a próxima.